Fala, meus amores, como é que vocês estão? Seguinte, top fundos imobiliários para viver de renda? Na aposentadoria, lá no longo prazo, colocar o burro na sombra. Nós trouxemos aqui, para mim, são fundos seguros, tá certo? São fundos que, sim, a maior parte eu vou dar uma olhada aqui, tenho na carteira, são fundos mais seguros, tá certo, turma? Pensa lá na aposentadoria, o que, que o fundo imobiliário faz? paga ali rendimento mensal, isento de IR são aluguéis para você pô Carol eu quero ter uma renda passiva na frente certíssimo Carol você gosta de fundo imobiliário sim no final do vídeo eu vou falar o quanto que eu tenho aí de porcentagem hoje de fundo imobiliário como é que tá dividida a minha carteira eu vou falar aqui para vocês então pessoal nós vamos falar aqui fundo, fundo você vê de renda agora se você puder dar o seu like meu amor como forma de agradecimento o canal muito agradece eu também tá certo vamos dar uma olhada o que, que é importante né turma dividendo que é algo que a gente gosta muito. PVP também é legal você olhar, porque se o PVP está abaixo de um, está descontado. E tem fundos que são oportunidades, inclusive tem fundos que estão em oportunidade agora na bolsa, que para mim está barata. Você que me pergunta, a bolsa está barata? Sim. Por que, que eu sei? O PL da bolsa, turma, está abaixo do que a gente já viu. Inclusive estava abaixo ali da pandemia, o PL, ou seja, está barata a bolsa de valores. Agora tem que saber aproveitar os momentos, né? não é lá comprar na alta. E vender na baixa. E por que que eu te falo isso de comprar barato com oportunidades? Porque você vai ganhar no potencial de valorização. A cota está X, daqui a pouco ela sobe, você ganha os dividendos e ganha a valorização. Ou seja, saber olhar esses movimentos da Bolsa de Valores também é importante, tá bom? Agora, é, não é só para você comprar pelo PVP. Ah, caramba, tá 0,60, vou comprar. Depende do fundo. Tá bom, meu amor? Porque às vezes aquele fundo não é bom, às vezes está passando dificuldade. Para mim não é oportunidade, Deva 11 por mim não é oportunidade para mim. Às vezes o fundo está ah, muito descontado, Carol, tá na hora de comprar. Tem que estudar o fundo. Tem que ver o fundo e falar: opa, vou abrir aqui o fundo. O que, que ele tem? Quem é a gestora que está atrás daquele fundo? O que, que o gestor está fazendo? Você está entregando seu dinheiro ali para alguém cuidar para você, né? Do fundo. Então vamos lá. O primeiro fundo, turma, é o BTLG11, tá, gente? É um dos melhores fundos. De logística de galpões, tem galpões próximos a São Paulo, num raio bom ali, né? Então é um fundo que tem muito inquilino ali de olho, né? Tá próximo a São Paulo, que é onde tem um movimento enorme. Tá fazendo novas aquisições, que é importante. Tem mais aluguel entrando, mais inquilino, novas aquisições, mais grana, mais dinheiro de dividendo. Vamos dar uma olhada aqui em alguns dados no Investidor 10? Olha lá. BTG pactual faz a, a gestão né, do galpão do, do, do fundo de logística hoje noventa e a cota pagou dividendo ali de 9,24%. pvP com 1% de desconto, uma vale a pena zero liquidez diária ótima oito, setenta milhões e variando para cima nos últimos 12 meses três, Olha aqui, a gente trouxe. Valor patrimonial alto 4,33 bilhões. E aí a gente vê algumas informações. É um fundo do tipo tijolo, investe em galpões aí, está no segmento logístico e indústria. A gente vê aqui a taxa de administração 0,9% ao ano. E a vacância 2%. Para mim, essa vacância aqui, muito pequenininha, fundo excelente, 2% vago. Daqui a pouco ocupa isso aqui, na minha opinião. E o último rendimento, 0,76%. Olha o número de cotistas aqui, 328 mil. Quer dizer, tem bastante cotista dentro desse fundo. A gente vê o dividendo. Olha aqui, né? Nos últimos cinco anos, a gente vê esse, esse dividendo em 8,43%. O atual, 9,24%. Olha lá a barrinha azul, né? Tem alguns momentos altos e olha lá, está sempre remunerando os cotistas. O segundo fundo que nós vamos falar agora é o KNR11. Turma, gestão do grupo Kinea, do Itaú. É uma gestora gigante, faz um excelente trabalho e é uma das gestoras que tem mais fundo imobiliário aí positivo, indo bem no histórico. Como que é o KNR11? Ele é híbrido, por quê? Ele investe metade em galpão logístico e metade em lajes corporativas. Tá certo, Carol? Mas o KNR11 não paga tanto dividendo como outros. Turma é seguro, é um fundo que oscila menos. Teve muito iniciante que começou com esse fundo, inclusive eu na carteira. Então Turma é um fundo seguro, tá legal? Vamos dar uma olhada aqui. Na minha opinião vale a pena, tem um menor risco. Mais vale a pena? Sim, são ótimos ativos e tem uma ótima localização. Vamos dar uma olhada aqui em alguns dados no Investidor 10. Olha lá, né? Grupo Quinéia, excelente grupo, obrigada. Cotação Hoje, R$ 157,97. Entregou dividendio ali de 7,59%. PVP mostrando desconto ali, 0,99%. É, olha, é raro isso, hein? Liquidez diária, 3,81 milhões. E variando para cima nos últimos 12 meses, 8,47%. Ainda está barato um pouquinho ali, mas está subindo. Aí vamos ver algumas informações. Olha lá, um, como eu falei, segmento híbrido. Metade em galpão, metade em laje. Vacância 2,51%, para mim nada preocupante. Taxa de administração 1,25% ao ano. A gente vê um último rendimento pago de um real e aí a gente vê um valor, como eu falei, patrimonial 4,48%, perdão, 4,48 bilhões, um valor muito alto aqui. Dividendos? Olha lá, né? Cinco anos a média ali, histórica 7,27%. E o atual 7,59%, como eu havia dito no começo. Turma, volta para cá. Antes a gente falar o próximo fundo, Renan, vamos fazer o seguinte. Qual é a pergunta que você quer fazer aqui para a turma? Eu quero fazer hum, qual que é o seu fundo favorito. Qual o é o fundo, imobiliário, carteira? o fundo imobiliário que você vai carregar para a velhice? Isso mesmo. Que eu gosto para aposentadoria. Você vai comentar aqui embaixo, viu criatura? Comenta aqui embaixo com a gente. Qual é esse fundo? Que você gosta, que você acha top, comenta aqui embaixo. Vamos para o nosso próximo fundo: é o KNCR11. É um fundo também do grupo Quinia, ó, redondo. É um, um fundo do tipo papel, tá certo, turma? Tem um risco menor do que outros fundos de papel. O indexador é o CDI, tá legal? Vamos dar uma olhada aqui. Olha lá, a gente vê o KNCR11, grupo Quinia do Banco Itaú. A cotação hoje, R$ 104,54. Entregou um dividendo ali de 11,97%. PVP está em 1,04%. Esse fundo está um pouco esticado ali, mas é um bom fundo. Liquidez diária, 10,77 milhões. Tem negociação, pelo amor de Deus. E variando para cima, 22,33%. Outras informações: fundo do tipo papel, como eu falei. Taxa de administração, 1% ao ano. Tem aproximadamente 342 mil cotistas. Um valor de patrimônio alto, 5,78 bilhões e o último rendimento em 1 um real. Vamos dar uma olhada nos dividendos? Olha lá, aqui quando a gente está com uma taxa Selic, 2020, 2021, baixa, né? O fundo é indexado ao CDI, então ele paga menos. Mas já vem voltando a pagar, a gente teve um aumento ali da taxa Selic, consequentemente um aumento do, da taxa CDI. A gente vê o atual em 11,97 e o médio em 5 anos, 10,97. 59% desse fundo. E aí volta para cá. Eu trouxe aqui um fundo que é polêmico. Tem muita gente que gosta e muita gente que não gosta. Mas eu acho que tem que ter um fundo de renda urbana na sua carteira. E hoje eu trouxe um fundo que eu gosto muito. Carol, você está investindo nele? Você está posicionada? Sim. Eu tenho esse fundo na carteira. Eu acho que esse fundo é um fundo. Embora tenha ali né bastante inquilino do mesmo é, setor né de renda urbana, tem bastante imóvel. Então vamos falar dele, é o HGRU 11, tá, gente? A gente tem ali 71 imóveis, contratos longos, que é importante, ou seja, os inquilinos têm contratos por mais tempo. Aqui, ó, 33% setor educacional, 18% no vestuário, 46% em mercado histórico positivo, é um fundo de renda urbana, como eu falei. Vamos dar uma, uma olhadinha aqui. A gente vê aqui, cotação hoje R$ 126,86. Dividende de entrega nos últimos 12 meses, 9,48%. O PVP está em 1,01%, um pouquinho mais caro, mas para viver de renda é um fundo muito bom. Liquidez diária 3,14 milhões e variando para cima, 4,86%. Vamos ver algumas informações sobre o, GR, o HGR11? Olha lá, né? É um fundo que está com uma vacância baixa, 1,30%. Tem 203 mil, quase 204 mil o número de cotistas, tem uma taxa de 0,90% ao ano, valor patrimonial em 2,32 bilhões, último rendimento foi pago, 1,25. E aí a gente vê aqui os dividendos, olha lá a barrinha azul, constante, tem alguns picos, mas é um fundo que remunera os seus cotistas aqui constantemente, só alguns picos, mas o resto está pagando ainda. Olha lá, né? As barrinhas menores pagando os cotistas, inclusive eu. Dividendinho de atual, 9,48%. Dividendinho de média em cinco anos, 9,33%. Volta para mim, a pergunta que eu fiz: qual é o fundo imobiliário que você vai levar para sua aposentadoria? Comenta aqui embaixo comigo, viu, criatura? E o like. Senta o dedo no like. Eu aprendi isso com algum influencer aí. Mas é obrigação pra Senta o dedo no like, turma. Ajuda a gente aqui do canal, tá certo? A gente quer que você fique rico, rica, com o seu dinheiro, com o seu investimento, meu amor. Cada um tem né? A sua, o seu caminho, mas a gente quer que vocês fiquem sempre prósperos aí. Tá legal? Renazinho, tem um presente? Eu Hoje? Quero. Só que vai ser as minhas custas? Temos uma planilha. Ah, então pode ser. Se fosse viagem com o meu dinheiro. Vou ao Brasil, quem investe futuro agradece. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.